Rede Óptica Center. Nossos especialistas avaliam e selecionam sempre os melhores produtos do mercado para garantir o que há de melhor no mercado óptico. Ao escolher a Rede Óptica Center, você tem a tranquilidade de estar adquirindo produtos altamente qualificados e selecionados por profissionais que amam e entendem do que fazem. Sempre buscamos o que há de melhor em armações para óculos de grau, de segurança ou de sol, para o máximo conforto de nossos clientes. Aqui na Rede Óptica Center, você encontra armações para óculos de grau a partir de R$ 49,99. Temos mais de 500 modelos de armações para sua escolha, masculina, feminina, infantil e óculos de sol. Acesse nosso site e procure a loja mais perto de você, www.opticacenter.com.br. Óptica Center.